Bora lá, pessoal. Tamo mais um dia, mais um vídeo aí. Lembrando a vocês, código USP. Tô com o Todão novamente aqui, só que continua bugado, pessoal. Eu tô aí próximo do. Depois do último vídeo aí. Não consegui resolver a questão do Discord, mano. Não vou ter que trocar de programa de gravação, eu acho. Pessoal, hoje a gente tá com 2.000 coins pra testar a caixinha daqui do Pistol Round que veio aqui no CSGO.net. Caixinha bem legal, achei bem nice. Vamos então abrir aqui 2.000 coins dela e ver o que vem de bom. Vamos começar aqui, Todão? Bora? Cara. Achei uma caixinha interessante, mas vamos ver se ela dá profit. 2 mil coins ali, se você depositar acho que 1.400 com 40%, você chega a 2 mil. Vamos confirmar isso daqui. Cara, cheirou a faca, verdade, ó. 1.400, depositar aqui 200 dólares, dá 1.400. Com o código USP, você chega a 2 mil. É, se a gente... Então, tudo acima de 1.400 é profit aqui. Bora lá. Contando com o bônus, né? Se você depositar utilizando o código USP, fora o brindezão que você ainda ganha. Cara, ó. De começo tá bem ruinzinha ela, tá? Começo tá bem ruinzinha, 5 abertura, 5 hip, mas vamos ver, né? Às vezes tá jogando azar fora. Ó, começou uma buzzkill, não é. Não é o 38, cara, buzzkill tá barata, hein, mano? É, por causa da M4S, as buzzkill caiu de preço demais, cara. Bom, mas essa Vulca aqui seria um sonho, cara. Vulcanzinha aqui, ó. Outra buzzkill só porque tá barata. Mano. Uma Imperatriz, eu tô sentindo que vai vir uma Imperatriz pra nós. Uma Ocean Drive. Frontside Mist, Electric Hive. Ó, a Desertzinha. Ocean Drive veio que eu falei. A Buzzkill também veio. Continua vindo Buzzkill, só que eu quero outras coisas no lugar também, né, mano? Sim, elas por elas aí, vamos ver. É, guys. É a caixa. A caixa da Buzzkill, mano. É a caixa da Buzzkill. Pena que a Buzzkill não paga. Se pagasse, tava ótima. Não, o nome da caixa é Pistol, só vem M4. Falou tudo, cara. Opa! Aí, Imperatriz e Buzzkill. Acho que paga duas aberturas. É, não, mais ou menos. Uma abertura e meia. Cara, três caixinhas. Cara, o Todão é que vocês não estão escutando. Ele falou uma coisa muito inteligente. Por que que o nome da caixa é Round Pistol? E não tem uma pistola na caixa. Tem uma Tec-9 na caixa. Ah, tem a Desert, né? Mas. Não entendi. É uma Blaze aqui, uma Blaze Stream, né? Ó, beleza, Profit. Não fez muito sentido, cara. Ó, essa. Pessoal, primeira caixa, primeiro teste que teve de caixa da primeira caixa, legal. Segunda, ó, essa, a segunda caixa tá mais ou menos, bem mais ou menos. Dropamos uma faca nela, mas bem mais ou menos. Essa terceira caixa aqui, ela tá de média pra ruim. Achei ela bem média para ruim. Frontside, é, né? Bem média para ruim. Cara, sinceramente, tem semana que as caixas tá muito bom, tem semana que as caixas tá muito ruim, essas novas caixas. Ainda bem que tem várias. Sim, tem semanas que vem caixas muito boas. Por isso que sempre tem as caixas padrões no site, né? Que se tiver ruim, tem as caixas que você pode abrir sempre. Cara, sinceramente, ó. Ficamos no prejuízo em cima do bônus. Não compensou muito. Sinceramente, ó. Eu abriria essa. Abriria essa. Essa daqui eu abriria uma no máximo, tá? Não abriria. E vamos testar as outras. E por enquanto, essa daqui é a que me surpreendeu, beleza? Gaste nessa, gaste nessa. Gaste... Não gaste muito nessa. Nessa daqui a gente vai testar ainda. Mas por enquanto é isso. Então, quem gostou, deixa aquele like, se inscreve aí. Utiliza o código USP aí, faz o formulário. É nóis, valeu!